capítulo 6. Estou voltando à minha pregação de 15 dias atrás. Eu combinei isso com você, que a gente ia, eu ia interromper por causa do nosso congresso, nosso simpósio sobre escatologia, mas que nós íamos voltar a ela. Como neutralizar a ansiedade? Ou melhor, como vencer a ansiedade? É o tema dessa segunda parte. Como vencer a ansiedade? É algo difícil, mas não é impossível. É algo que ocorre com todo mundo, mas ocorre para ser vencido, uai. Não ocorre para vencer a gente, ocorre para ser vencido. Amém, irmãos? Ocorre para a gente vencer. Capítulo 6 de Mateus, versículos 25 a 30. Na minha Bíblia diz, o título é As Preocupações da Vida. Portanto, eu lhes digo, não se preocupem com a sua própria vida, quanto ao que comer ou beber, nem com o seu corpo, o seu próprio corpo, quanto ao que vestir. Não é a vida mais importante que a comida? E o corpo mais importante que a roupa? Observem as aves do céu. Não semeiam, nem colhem, nem armazenam em celeiros, contudo, o Pai Celestial as alimenta. Amém, irmãos? Amém. Não têm vocês muito mais valor do que as aves do céu? Quem de vocês, por mais que se preocupe, esse versículo é poderosíssimo, irmãos. Quem de vocês, por mais que se preocupe, pode acrescentar uma hora que seja à sua própria vida? Quem? Por que vocês se preocupam com roupas? Vejam como crescem os lírios do campo. Eles não trabalham nem tecem. Contudo, eu lhes digo, isso é Jesus falando, registrado por Mateus. Contudo, eu lhes digo que nem Salomão, em todo o seu esplendor, em outras versões dizem toda a tua glória, vestiu-se como um deles. Se Deus veste assim a erva do campo, que hoje existe e amanhã é lançada ao fogo, não vestirá muito mais a vocês, homens de pequena fé? Portanto, não se preocupem dizendo o que vamos comer, ou que vamos beber, ou que vamos vestir, pois os pagãos é que correm atrás dessas coisas. Eles é que precisam se preocupar com essas coisas. Mas o Pai Celestial sabe que vocês precisam delas. O nosso Pai, o nosso Deus, sabe daquilo que nós precisamos. Se você compreende isso aí, diga um aleluia, meu irmão. Vamos lá, 33. Busquem, pois, em primeiro lugar o reino de Deus, a sua justiça, e todas essas coisas lhes serão acrescentadas. Jesus não está dizendo que não é importante você se vestir. Jesus não está dizendo que não é importante você comer. Jesus não está dizendo nada para que você não se vista nem coma, nem deixe de comer, aliás. Mas Jesus está dizendo que isto é simplesmente uma consequência da nossa busca, da nossa consagração, da nossa devoção a Deus. Jesus está dizendo que existe uma prioridade e que as outras, entre aspas, prioridades vêm depois. Afinal de contas, prioridade é uma só, não é? É prioritário, é algo único, exclusivo. Então Jesus está elencando aí, está colocando como nós devemos proceder. Vamos ao versículo 34, que também é tremendo, é digno de você recortar e colar no seu espelho do banheiro, para quando você estiver escovando os dentes, lê-lo e confortar-se e fortalecer-se. Vamos lá, 34. Vamos ler juntos, amados, com voz bem alta. Vamos lá. Portanto, não se preocupem com o amanhã, pois o amanhã trará as suas próprias preocupações. Basta a cada dia o seu próprio mal. Amém? Não se preocupem com o dia de amanhã. Por que não devo me preocupar com o dia de amanhã? Por dois motivos. O primeiro está claro aí nesse versículo. Porque basta cada dia o seu próprio mal. E segundo é que o amanhã, o seu amanhã, o meu amanhã, o nosso amanhã, está nas mãos do Senhor Todo-Poderoso. Sua vida está nas mãos dele? Então o seu amanhã está nas mãos dele também.
Vamos orar? Feche os seus olhos aí. Senhor, muito obrigado por estarmos aqui, por podermos ouvir a tua palavra, por termos lucidez, por termos ouvidos, por ter fé, Senhor, nas tuas escrituras. Te agradecemos por esse momento de reflexão. Que o Senhor nos faça não somente ouvir, mas ouvir, guardar e praticar a tua palavra. Em nome de Jesus, e que o povo de Deus diga amém. Irmãos, essa é uma das palavras, é uma das pregações, como quase todas as outras, que o pregador, que eu, acredito que os pastores aqui, as outras pessoas que pregam, também precisam aprender a vivê-la. Não nos cabe ser super-homens, nem super-mulheres. A gente prega o que vive e vive o que prega, no sentido de ser desafiado também. Deus, quando inspira uma pessoa para trazer uma palavra, seja ele um pastor ou não, mas Deus, quando inspira o pregador, ele faz, geralmente faz, primeiro, você ser despertado para aquela realidade e necessidade. E depois, então, usar você para poder despertar e passar essa necessidade e essa saída para outras pessoas. Amém? Então, eu me coloco aqui juntinho com você. Sei das nossas necessidades, das nossas limitações, mas sei da importância que é vencermos essas ansiedades no dia a dia, do desafio que é, e sei, creio e tenho procurado viver isso na minha vida. Sei que é possível vencer a ansiedade de cada dia. Amém, irmãos? E a ansiedade de amanhã, cabe a nós, abençoados pelo Senhor, vencermos a ansiedade do dia de amanhã. Então eu comecei na semana retrasada mostrando que nosso modelo de vida nos leva facilmente para a ansiedade. Nosso modelo de vida, a nossa atitude, o jeito que a vida da gente é, nos leva facilmente a sermos pessoas ansiosas. Muito ansiosas. A ansiedade, segundo o dicionário, é uma aflição, uma angústia. É algo assim que nos fere, que nos perturba. Ansiedade, então, é uma antecipação negativa do amanhã. Geralmente negativa. Existem pessoas que ficam ansiosas para começar o seu emprego? Existem. Existe essa ansiedade. Existe a ansiedade da semana do casamento? Existe a... Veja aí se é algum celular ou então saputando, Dudu. Existe a ansiedade da semana do casamento porque você vai casar e é aquele dia? Existe a ansiedade das meninas que vão fazer 15 anos? Existe. Existe a ansiedade dos rapazes que estão para fazer 18? Existe. Existem ansiedades maravilhosas, mas geralmente a ansiedade bate a porta em função de coisas muito difíceis, em funções de coisas negativas, em função de preocupações, como mostra o texto. O texto está mostrando isso. Então a ansiedade é a antecipação do problema de amanhã. E eu preciso saber lidar com isso, saber lidar com essa antecipação. Eu preciso aprender. E a Bíblia tem resposta para isso também. Amém, amados? Então eu comecei dizendo, eu vou assim fazer um en passant. Se você quiser ver mais aprofundadamente, você peça o DVD ou veja na internet, no nosso site. Mas eu disse semana retrasada que como vencer? Primeiro ponto, percebendo que a vida é mais do que o físico. A vida é mais do que o material. Mantenha a sua Bíblia aberta aí em Mateus capítulo 6, no versículo 25 mostra isso. Portanto, eu lhe digo, não se preocupe com a sua própria vida, quanto ao que comer ou beber, nem com o seu próprio corpo, quanto ao que vestir. Não é a vida bem mais importante do que a comida? E o corpo bem mais importante do que a roupa? Amados, nós vivemos uma vida que se a gente se distrair, e a ansiedade também tem a ver com distração, nós somos levados a pensar que a vida é simplesmente a vida terrena, que a vida é simplesmente a vida de agora, a vida é simplesmente as coisas ligadas ao material. Mas não! Nossa vida é transcendente, ela passa do material, ela passa deste mundo, ela é transcendental, ela vai para outro mundo. Nós lidamos, adoramos, servimos, cremos num Deus invisível que traz à tona coisas visíveis, que traz à tona aquilo que não existe.
Nossa vida vai além do que os nossos olhos podem ver. Nossa vida vai além do natural. Se você entende isso aí, dê um glória a Deus, meu irmão. Pois é. E eu dizia na semana retrasada que ansioso significa, vem de um termo grego significando estar distraído. Ou seja, a ansiedade distrai a sua esperança. A ansiedade distrai você de ter esperança. A ansiedade distrai você de crer. Ela consegue embaçar a nossa fé. Ela consegue prejudicar a nossa certeza de que Deus está aqui, que se uma porta se fecha aqui, o Senhor vai dar uma maneira de abrir uma outra porta aqui. Meu irmão, a ansiedade nos atrapalha muito em percebermos, em lembrarmos, em crermos que Deus ainda é o nosso pastor e nada nos faltará, e Ele continua sendo o nosso pastor e nada te faltará. E se você crer nisso, diga um aleluia aí, meu irmão. Aleluia, aleluia. Em segundo lugar, eu disse que uma das maneiras, um dos passos que a gente precisa dar para vencer a ansiedade é observar que Deus cuida das aves. Se Ele cuida das aves, por que não cuidaria dos filhos? Versículo 26. Observe as aves do céu, não semeiam, nem colhem, nem armazenam em celeiros. Contudo, o Pai Celestial as alimenta. Não tem vocês muito mais valor do que elas? Irmãos, preste atenção no que eu vou dizer para você, para que você não me entenda errado. Honre o seu patrão, honre o seu emprego, honre o seu trabalho, honre os seus clientes, se você é um profissional liberal ou se você tem uma empresa. Honre quem te fornece o dinheiro. Mas saiba que quem te sustenta não é o seu patrão, não são os seus clientes, não é o INSS. Quem te sustenta é Jeová Jiré, o provedor de todas as coisas. Ele usa pessoas para te abençoar. Ele usa pessoas para, com lucro ou sem lucro, te abençoar. E quem tem sido abençoado pelo Senhor através de pessoas, diga glória a Deus aí. E eu queria convidar você a abençoar a fonte da receita do seu sustento. Queria convidar você rapidamente aí a falar: Senhor, obrigado pelos meus clientes, ou pelo meu patrão, ou pelo INSS, ou pela aposentadoria, ou pelo seu trabalho. Diga aí, meu irmão: Senhor, obrigado pelo fulano, obrigado pelo cicrano, obrigado por quem me lidera, obrigado por quem me deu esse emprego, por quem abriu essa porta para mim. Deus usou pessoas para te abençoar, meu irmão, e você precisa ser grato a Deus, mas também grato a pessoas que te abençoaram e que te abençoam ainda hoje. Se você entende o valor disso aí, dê glória a Deus, meu irmão. Tomara que você tenha feito isso, e eu convido você hoje em casa a caprichar mais ainda, a orar por essas pessoas. Então, a ansiedade, indo por esse viés aí de que Deus cuida das aves, por que não cuidaria dos filhos? Eu queria dizer que a ansiedade é inimiga da providência de Deus. A ansiedade, ela é inimiga da providência de Deus. Sabe por quê? Porque a ansiedade não deixa você ver que Deus está providenciando todas as coisas que você precisa. Sabe aquele seu problema que você não tem solução ainda? Deus já tem a solução para ele e vai trazer à tona, à frente, Deus vai trazer a luz no momento certo, no momento em que Deus tem como certo, não no momento que o Antônio tem como certo para os problemas da minha vida, não no momento como você tem o certo para os problemas da sua vida, mas o momento em que aquele que reina, que comanda todas as coisas visíveis e invisíveis, tem como certo para trazer a luz da sua vida. E se você crer nisso aí, deu um grande amém, meu irmão. Amém. Ele tem o comando, ele sabe o momento certo. Então a ansiedade é inimiga da providência divina. Sempre que você deixar seu coração ser invadido pela ansiedade, você vai deixar de olhar para a providência. Terceiro ponto: entendendo que a ansiedade não altera as situações da vida, nem prolonga a vida. 27. Eu estou dentro do texto, é um sermão expositivo. Quem de vocês, por mais que se preocupe, pode acrescentar uma hora que seja à sua vida? E eu disse naquela época, e vou voltar a dizer, que a ansiedade não é capaz de produzir solução.
Pelo contrário, a ansiedade confunde. A ansiedade não consegue nem sequer, as preocupações da vida não consegue sequer, o homem não consegue sequer acrescentar um passo. O texto no original fala de um dia, uma hora, e também fala de um passo. Um passo. Sequer a sua vida. Qual homem é capaz de acrescentar um passo? Eu não sei se foi nessa mensagem há 15 dias atrás ou se numa outra, eu falei que o cardiologista da minha mãe e do meu pai, que já faleceu, é ótimo, é excelente. É um excelente cardiologista, é mestre em cardiologia, acho que pela UFRJ. Maravilhoso, excelente cardiologista. E o pai dele era um excelente médico, um excelente cardiologista. E, não por ironia do destino, mas por algum propósito, ele morreu do coração. Prolongaram? Talvez prolongasse de alguma forma medicamentosa. Mas, irmãos, é Deus quem tem o botão nas suas mãos. É Deus quem diz, agora vem. Assim, ontem mesmo estava conversando sobre isso com a minha irmã, com a minha mãe, com o meu cunhado. Deus tem os dois botões na mão, agora vem, e também tem o botão de agora eu estou indo. O botão da volta de Jesus não está nas mãos de nenhum ser humano, está nas mãos dele mesmo, de Deus Pai e dele mesmo. O botão da solução do seu problema, a gente gosta muito dessas soluções mágicas, instantâneas, de botões. Esses botões, se é que são botões, estão nas mãos do Pai, estão nas mãos do Senhor. A ansiedade não vai nos acrescentar nada e não vai fazer com que Deus se antecipe. Ansiedade não move o coração de Deus, mas fé move o coração de Deus. Esperança move o coração de Deus. Fidelidade, que tem a ver com fé, move o coração de Deus a seu favor. E se você entende isso aí, dê um glória a Deus, meu irmão. Quarto ponto, e esse é novo. Como vencer a ansiedade? Observando que Deus dá lindas roupas às flores. Por que não cuidaria dos seus filhos? Primeiro eu falei que ele dá comida. Por que não cuidaria dos filhos? Agora eu penso que Deus dá roupas às flores. O texto diz isso, é lindo, poético. Se ele dá roupa às flores, aos lírios do campo, por que não daria aos seus filhos? Versículo 28, vamos lá? Por que vocês se preocupam com roupas? Vejam como crescem os lírios do campo. Eles não trabalham e não tecem. E é interessante esse texto. Deus não está falando para que você não se vista, nem que você seja relaxado. Nada disso. Deus está falando que a provisão dos recursos é automática, é consequente de quem serve a Deus em primeiro lugar. Vou te dar um exemplo. Se você é dizimista, isso é bíblico. Não é antoniano não, isso é bíblico. Se você é dizimista, o Senhor vai abençoar os 90% que ficam na nossa mão, e o Senhor vai aumentar, vai transformar, vai fazer com que os orçamentos aí combinem com aquilo que a gente precisa e que a gente recebe. O Senhor, ele é multiplicador, ele não é tomador. O diabo veio para matar e roubar, mas o Senhor não veio para roubar. O Senhor veio para acrescentar vida e abundância. Então, quer experimentar o favor de Deus? Seja fiel a Deus. Na área financeira, seja fiel a Deus. Seja fiel ao Senhor, porque confie nele que as suas roupas, que o seu alimento, e não estou falando só de roupas, nem Jesus está falando só de roupas, é um tipo de metáfora, não só metáfora, mas é um tipo de metáfora. Jesus está falando assim, Deus tem poder para dar tudo o que você precisa. Deus cuida de você em tudo o que você precisa, se você for fiel a Deus. Engraçado, interessante é pensar que Jesus não está falando assim, Deus vai te dar roupa de marca. Deus não dá aos lírios do campo uma roupa de marca. Entende? Deus não te dá, não tem compromisso com o teu luxo, mas tem compromisso com a tua provisão, com a tua necessidade. Deus tem compromisso, se você for fiel a Ele, e você entende isso aí, dê um glória a Deus, amados. E por que eu digo que seja fiel a Deus? Porque Jesus está falando, busquem o meu reino, o reino de Deus em primeiro lugar, e todas as coisas serão acrescentadas. Naquela época, irmãos,
alguns detalhes. Hoje você, para comprar uma roupa, você vai no shopping, ou então você vai lá na feira, feirão das malhas, né? Como é que é? Feira de Taipava, não é isso? Você vai... Como é que é? Feirão das malhas. De alguma forma você dá um jeito, ou vai na Uruguai, na Rua da Alfândega, você, de alguma forma, de uma maneira ou outra, você vai e compra uma peça pronta. É raro hoje, é difícil hoje uma mulher ou um homem mais difícil ainda, mandar fazer uma roupa. Existem casos, mas é um caso raro. A maioria das roupas você compra pronta ou manda fazer. Quem é que compra pronta, diga amém. Amém. Só que naquela época, além de ter que fazer a roupa, de fazer o corte, o modelo da roupa, eles tinham que tecer os fios da roupa. A costureira hoje pega um tecido pronto e começa a cortar, fazer uma roupa, um modelo. Mas naquela época tinha que se tecer o tecido com o qual ia se fazer um modelo. Jesus está falando isso. Os lírios do campo não se preocupam em tecer a sua roupa, em tecer o seu vestido. Mas por que que às vezes as pessoas estão tão preocupadas em tecer, em trabalhar? Naquela época era artesanalmente. Por quê? Naquela época, porque as roupas eram tecidas, eram feitas artesanalmente, elas eram muito caras. E as pessoas tinham necessidade, tinham desejo de adquirir aquelas roupas, e roupas também de grife, não é? Da época, de status na época, porque ninguém gosta de ser visto nu. Ninguém gosta de ser visto nu. Eu estou falando aqui de uma metáfora. Ninguém gosta de ser visto como exatamente é. Ninguém gosta de ser visto como é por dentro. Ninguém gosta de ter as suas mazelas expostas. Lembra de Naamã? Eu preguei aqui há pouco tempo sobre isso. Naamã teve resistência em tirar suas roupas, porque as pessoas, mesmo as mais íntimas, iriam ver as suas lepras, as chagas das suas lepras. Ninguém gosta de ser exposto, de passar vergonha. Mas Jesus está afirmando algo tremendo. Jesus está afirmando que a provisão de Deus era mais bela e mais plena, mais cheia, mais real, mais louvável do que todo o trabalho daquele que preparava a roupa. A provisão de Deus é mais plena e mais segura e mais limpa, linda, do que todo o trabalho que qualquer homem fizer para esconder as suas próprias mazelas. Jesus está falando algo muito profundo, que se você está ligado a Ele, você não precisa temer a vergonha e a nudez, porque se você está nele, a sua vergonha, a sua nudez vai ser sempre coberta com a provisão espiritual, com a provisão emocional, com a provisão de caráter, com a provisão física das suas próprias roupas mesmo. Senhor sempre providencia tudo aquilo que a gente precisa se a gente estiver ligado nele, fazendo a vontade dele e confiando que a ação de Deus é mais poderosa e mais eficaz do que a ação daquele que cria o tecido. Você entendeu isso aí? Diga um amém. É mais seguro confiar em Deus do que confiar em homens que possam tecer alguma coisa para cobrir você, meu irmão. É mais seguro confiar em Deus, que não muda, não há nele mudança, nem sombra de variação, nem sombra de variação. É mais valioso, é mais seguro confiar nele do que confiar naquele que hoje te paga, naquele que hoje te paga o seu salário, o teu olerite, os seus clientes. Amanhã,
Tudo pode mudar aqui na terra, mas o Senhor não mudará. Tudo pode mudar, mas o Senhor não mudará. Ninguém gosta de ficar nu, mas o Senhor cobre a nossa nudez. Você entende isso aí? Dê um aleluia. Quinto ponto. Os não cristãos não têm em quem confiar. Os ímpios não têm em quem confiar. Mas nós que cremos, temos alguém em quem confiar. Aleluia por causa disso. Nós temos em quem confiar, meu irmão. Dê um glória a Deus aí, meu irmão. Nós temos. Em quem que a gente pode confiar? Em Deus, em Jesus, no Espírito Santo. Se não fosse Jesus, aonde você estaria hoje, hein? Onde? Onde você estaria hoje? Se você não tivesse Deus na sua vida, onde você estaria nesta quinta-feira, às 15 para as 9 da noite? Aonde você estaria? Onde você estaria? Onde eu estaria? Em algum boteco? No mínimo, em casa o quê? Em casa da internet. No mínimo, você estaria vendo a Avenida Brasil. Não, né? Porque você é convertida, Sandrinha. Não dá, né? Não dá. Decidindo quem é mais ruim ou menos boa. Carminha. Como é que é o outro nome da outra? Nina, né? Eu lembrava do nome da Nina, só queria saber se você também vê. Também não, eu não vejo. Os não cristãos não têm que confiar, mas você tem. Versículo 32, vamos lá? Versículo 32. Pois os pagãos, pagão é aquele que não tem Deus, ok? Vamos lá? Porque os pagãos é que correm atrás dessas coisas. É duro esse versículo para alguns. Os pagãos, olha, a Bíblia chega até a usar uma expressão que é coloquial para a gente, né? Corre atrás. Os pagãos, Jesus, os pagãos é que correm atrás dessas coisas. Mas olha, o Pai Celestial sabe que vocês precisam delas. Sabe o que Jesus está falando? Olha, os pagãos é que estão preocupados com o que hão de comer, com o que hão de vestir, com as coisas da vida, com o luxo, com o requinte, com o se sentir bem. Mas você que é cristão, você que conhece a Deus, precisa conhecer, reconhecer que você tem um Deus que eles não têm. Eles têm motivos de ser materialistas, mas nós não temos motivos para isso. Nós não temos. Para você, meu irmão, e para mim, é muito bom ter uma TV. Volto a falar esse exemplo, que é um exemplo bem fácil, bem comum. É muito bom ter uma TV de LED na sala. Beleza. Eu tenho uma de 32, pretendo comprar daqui a algum tempo uma outra maior. Nada demais. Não estou falando contra isso, não. Só que a TV de LED não vai comigo pro caixão. Amém? Alguém vai ficar com ela. Bebel, Felipe, Fernanda. Alguém vai ficar com Fernanda, é a menina lá do quilômetro 32. Alguém vai ficar com ela. Lana, né? Lana. Matei a Lana junto comigo. Alguém vai ficar com ela, porque no caixão ela não vai. Tem gente achando que vai levar as coisas pro caixão, irmão. Os materialistas se preocupam tanto com o dia de amanhã, que fazem tanta reserva no dia de hoje, que não vivem, que não relaxam no sentido muscular, que não descansam no Senhor, porque eles não têm o Senhor. O Deus deles, para muitos, para a maioria, o Deus dele é o dinheiro, é mamon. A gente precisa ter valores maiores do que os valores naturais. Você pode comprar um carro zero sem se endividar? Compre. Você pode prosperar? Prospere. Você pode comprar uma TV de 40 polegadas? Então compre. Se você pode pagar, compre. Se você não pode pagar, compre não, meu irmão.
Compre não, fica lá com a TV de 20, antiga, que você vai ver a mesma coisa. No fundo do fundo, você vai ver a mesma coisa. O Jornal Nacional é igualzinho, eu garanto para você. As mesmas notícias que tem numa TV antiga de 14 polegadas, você tem na TV de LED. Eu gosto muito de estudar na internet. Algumas pessoas até não compreendem isso. Mas a internet é uma biblioteca. Volto a dizer o que sempre disse. Eu estava no outro dia assistindo uma palestra do professor de filosofia Mário Sérgio Cortella. Se você quer conhecer, anote aí. Muito bom. Mário Sérgio Cortella, com dois L's. Ele estava dando uma palestra e ele estava falando uma situação muito interessante. Ele estava falando de por que as coisas são diferentes. E ele estava lembrando de algo, parece ridículo, mas é verdadeiro, da apatia que a gente está vivendo e da coisa instantânea. Ele estava falando que o controle remoto, que a invenção do controle remoto, nos fez muito mal, que nos desconcentrou, assim como a ansiedade, que nos desconcentrou, que antigamente, ele dizia isso, quando não tinha controle remoto, você ia lá, tinha que levantar, se o programa não te agradasse, você tinha que se levantar para ir lá ajustar o novo canal. E que sempre dava uma diferençazinha e que você tinha que mexer no seletor de canais. Aí já estou indo mais atrás. Ou então mexer na antena. Muitos aqui tinham bombril na antena. Quem já teve bombril na antena, levanta a mão aí, meu irmão. Tá vendo? E naquela época tinham só 6 canais. Hoje a maioria tem 40 canais. E aí você pega o controle, passa de um em um e não se fixa em nada. Depois, no final de uma meia hora de passada, uma hora mais ou menos, você fala assim: caramba, essa televisão não tem nada que preste. Ele estava lembrando quando era lá no seletor de canais, que a gente tinha que fazer assim: tec, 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 tec. E eu lembrei mais ainda, a primeira TV colorida que eu vi. Não sei se sua experiência foi assim, mas a primeira TV colorida que eu vi na minha vida era uma TV preto e branco, Philco, daquela que fazia tec, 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 e que tinha uma transparência âmbar na frente, meio amarela, meio alaranjada, assim, da cor da camisa do Rubem. E hoje a gente tem toda a praticidade e não desfruta daquilo que a gente tem. Essa questão da televisão parece somente engraçada, e é engraçada, mas tem muito fundo de verdade. Ele disse umas coisas que eu não quero me alongar aqui. Veja os vídeos dele, você vai gostar e você vai ser edificado. Inclusive, ele é teólogo também. Não sei se ele é protestante, mas é teólogo. Muito bom. Mário Sérgio Cortella. Irmãos, os não cristãos têm motivos para uma série de coisas que eu e você não temos. Eles não conhecem Deus, eles não creem em Deus. Mas eu conheço Jesus. Você conhece Jesus? Dê uma glória a Deus aí. Você confia em Deus? Diga um amém, uma aleluia. Então a gente tem motivos para viver uma vida diferente. Nós não podemos ser enredados pela ansiedade e ficarmos submissos a ela. É inevitável que a ansiedade venha. Porém, a gente tem que lutar contra isso. E lutar com base bíblica. Salomão, já li o versículo 32? Sim. Salomão era e é conhecido como um rei, como um judeu, que foi extremamente rico, extremamente bem-aventurado, foi muito próspero, reinou em paz, seu reinado foi um reinado de paz. Salomão, se você quer, acha disso uma virtude, eu não acho, acho que seria muito complicado isso. Salomão teve várias mulheres, várias esposas, e em consequência disso, vários sogras e vários sogros, o que complica tremendamente a vida dele. Mas apesar disso, ele foi extremamente abençoado. O homem tido como o homem mais sábio, o homem mais próspero. Mas a Bíblia está dizendo que nem Salomão, como eu costumo brincar com o pessoal aqui, nem Salomão, em toda a sua glória, se vestiu como um lírio do campo. Olha que tremendo, irmãos. Você pode ter toda a prosperidade, toda a sabedoria, todo o dinheiro, um monte de mulher. Pode não.
Mas tem gente que pensa que tendo um monte de mulher, então vai se achar feliz, completo. Na verdade, é uma desilusão. Na verdade, é um tremendo de um engano. E uma tremenda de uma safadeza. Nem Salomão foi abençoado, se vestiu, teve a honra que tem um lírio do campo. Sabe por quê, irmãos? O lírio depende do Senhor da criação. Você depende de quem, meu irmão? Você depende do seu braço, da sua mente, do seu emprego, do seu parente? Tem gente aqui, aqui não, tem gente que depende do parente, de favor de terceiros. Você depende de quem? Eu e você fomos chamados para viver uma vida em que dependemos exclusivamente do Senhor e da nossa atitude perante o Senhor e perante a vida que o Senhor nos deu. Amém, amados? Repita comigo: eu dependo. Mais forte, meu irmão: eu dependo do Senhor e das minhas decisões na vida que o Senhor me deu. Vamos aplaudir o Senhor porque Ele nos deu vida, e vida em abundância. Aleluia! Aleluia! Os que não conhecem a Deus, e tem até crentes que não conhecem a Deus, crentes que são crentes, os que não conhecem a Deus têm motivos realmente para se preocupar com o dia de amanhã. Eles têm que fazer alguma coisa, porque eles só têm um materialismo para se apegar. Só. Eles só têm a riqueza para se correr atrás. Eles precisam se apegar em alguma coisa, porque a sua segurança está no dinheiro. A sua segurança está nas posses. Tem pessoas que acham que toda pessoa tem o seu preço. Não, meu irmão. Nem todo mundo é vendido como aqueles que pensam que cada pessoa tem o seu preço. E se você for pensar assim, se você achar que isso é concreto, então lembra você que Jesus já pagou o preço por cada um de nós. E o preço é o sangue derramado na cruz do Calvário a favor de cada um de nós, de cada um dos que já existiram e que creram no Jesus como seu Salvador, e de que cada um que ainda crerá em Jesus Cristo como Senhor e Salvador da sua vida. O preço da salvação já foi pago. Mas o preço do caráter não é assim como alguns pensam, que cada homem tem o seu preço. Não. Tem muita gente boa de caráter. Digo até que gente boa de caráter, mesmo fora do cristianismo. Tem muito ímpio, gentio, pagão, que tem um bom caráter. E tem gente, infelizmente, vendida. Mas esse é um outro assunto. Os gentios, os ímpios, não esperam uma intervenção sobrenatural. Mas nós que cremos, precisamos lembrar que Deus pode intervir a qualquer momento. Acho que você não entendeu. Deus pode mudar a tua vida hoje, camarada. Deus pode mudar a tua vida hoje, minha irmã. Deus pode mudar a história hoje. A Bíblia diz que o coração do rei está nas mãos do Senhor. E se eu me apegar a isso, se eu lembrar que tudo posso no Senhor que me fortalece, que eu posso passar as aflições que forem, mas que no final o Senhor vai me dar uma escape, vai me dar uma transformação, então eu devo esperar a ação sobrenatural de Deus a qualquer momento. Sabe a tua crise? Deus pode dizer basta a qualquer momento. Sabe aquela pessoa irredutível? Deus pode amolecer o coração dela a qualquer momento. Sabe a sua doença? Deus pode dizer basta.
cura-te a qualquer momento. Deus pode intervir a qualquer momento. Anime-se nisso, apegue-se nisso, que isso seja uma verdade na tua vida, não só uma verdade passada, porque eu creio que se você está aqui hoje, é porque Deus já executou milagres na tua vida. Então não só por causa de uma certeza passada, mas por causa de uma esperança no futuro. Deus pode todas as coisas, e o Senhor está agindo. E agindo Deus, quem pode impedir? Quem pode impedir? Os ímpios não têm a menor segurança de onde vão passar a eternidade. Eu não quero me alongar. Ainda faltam 3 tópicos, então vou deixar para completar semana que vem. Quero concluir dizendo que aquele que se preocupar mais com as suas vestes do que as vestes do Espírito, aquele que se preocupar mais com as vestes do Espírito, do seu Espírito, não sentirá necessidade de outras vestes, porque o Senhor a suprirá. Aquele que se preocupa em vestir o seu Espírito, em viver uma vida espiritual plena, em viver um relacionamento íntimo com Deus, não sentirá temor, não sentirá receio, não sentirá preocupação, não ficará ansioso, porque as outras vestes, ele vai ter certeza que as outras vestes lhe serão acrescentadas. Irmãos, não é fácil eu falar isso, e acho que não é fácil você ouvir isso, mas diante da palavra, diante desse texto que a gente leu, a gente precisa pensar que ansiedade tem a ver, e tem muito a ver, com o esquecimento de quem Deus é e do que Ele pode fazer na nossa vida. Traduzindo melhor, quanto mais eu confiar, quanto mais eu lembrar de quem Deus é, quanto mais eu jogar minha esperança em Deus, menos ansioso eu tenho para ficar, necessidade eu tenho de ficar. Você entende isso aí? Diga um aleluia. Quanto mais próximo de Deus, mais longe da ansiedade. Quanto mais próximo de Deus, mais longe da angústia. Esperança e fé caminham juntas. A ansiedade caminha ao contrário. Mas a esperança e fé caminham juntas. Como será o seu amanhã? Irmãos, o nosso amanhã será um amanhã abençoado. Nosso amanhã será cuidado pelo Senhor. Nosso amanhã, o nosso futuro não está nas mãos de nenhum horóscopo. O nosso futuro não está nas mãos de nenhum vidente. O nosso futuro não está nas mãos, simplesmente nas mãos de outros. Eu sei que aquilo que outras pessoas fazem, principalmente no nosso arraial, na nossa família, ao nosso redor, eu sei que aquilo que as outras pessoas fazem influencia muito nas nossas vidas, nas nossas dores. E se você está aqui, não pense você que aquilo que você faz com a sua vida é problema exclusivamente seu. Aquilo que eu e você fazemos com a nossa vida reflete em todas as pessoas que estão ao nosso redor. Reflete. Pare para pensar numa coisa. Se você ficar doente, se você for atropelado, você vai precisar de alguém para cuidar de você. Um exemplo bem raso, bem pequeno. Na vida nós não somos independentes. Nós somos interdependentes. Você depende de alguém, humanamente falando. Eu dependo de alguém, humanamente falando. Mas, além de depender humanamente falando, nós dependemos e confiamos no Senhor, que está sobre todas as coisas e sobre todas as pessoas. Você entende isso aí? Dê uma glória a Deus, meu irmão. Amém. Esperança e fé caminham juntos. Terceira proposta de conclusão: lancemos sobre Deus as nossas ansiedades, porque Ele tem cuidado de nós. 1 Pedro capítulo 5, versículo 7.
Eu gosto de ler o versículo de trás para frente, não é? Como já mostrei para você. Se ele tem cuidado de nós, eu posso lançar sobre Deus a minha ansiedade. O que você precisa então? Partir do princípio, reconhecer que Deus tem cuidado de você. Você não está abandonado. Aleluia! Deus não está com o rosto virado para você. Deus não abandona os seus filhos. Tem alguém aqui que é filho de Deus? Dê um aleluia aí, meu irmão. Pois é. Já que ele tem cuidado de você, então, meu irmão, lance a sua ansiedade sobre ele. Porque ele tem cuidado, ele cuida hoje e ele continuará cuidando da sua e da minha, da nossa vida. Se você crer, diga um aleluia. E por último, o melhor ansiolítico que existe é a paz que Deus dá. Não estou aqui contradizendo a medicação. Não estou aqui dizendo que alguns de nós precisam eventualmente tomar um remedinho. Muitos aqui eu conheço que precisam eventualmente tomar. Eu de vez em quando tomo um ansiolítico. Problema nenhum com isso. Só que o melhor ansiolítico, eu conheço vários por causa do meu pai, da minha mãe, de outras pessoas que eu cuidei. O melhor ansiolítico não é o Lexotan, o Alprazolam, o Frontal, o Ocadil, o Rivotril, o Lililil, o Sossega Leonil. O melhor ansiolítico não é esse. Isso aí são paliativos. Amém, irmãos? São necessários às vezes, são prescritos por médico. Se o médico prescreveu, tome. Porém, saiba que o melhor ansiolítico, ou seja, aquele que vai domar a sua ansiedade, aquele que vai segurar a sua ansiedade, a proposta do remédio não é curar a sua ansiedade, não é transformar a sua realidade. A proposta da medicação é segurar você, segurar a sua ansiedade, dar uma acalmada na sua ansiedade. Melhor ansiolítico, melhor forma de segurar a sua ansiedade e curá-la, coisa que medicamento algum consegue fazer, psicólogo algum consegue fazer, e eu tenho muito respeito pelo trabalho de psicólogos, pelo trabalho de psiquiatras. Um dia ainda vou pregar sobre isso, sobre saúde emocional em relação à palavra de Deus, o que a palavra de Deus diz sobre saúde emocional. Tenho maior respeito, mas nenhum desses homens, dessas mulheres, uma delas está aqui, Sandra, excelente profissional, psicóloga, nenhum deles vai poder produzir aquilo que só Deus pode produzir, que é a paz que excede todo entendimento. Abra sua Bíblia comigo, vá ficando em pé. Abra sua Bíblia em Filipenses capítulo 4, versículos 6 e 7. Quem abrir primeiro aí vai ganhar um pirulito. Pode ir no gabinete depois do culto. Eu tenho lá pirulitos. Filipenses capítulo 4, versos 6 e 7. Não andeis ansiosos por coisa alguma, mas em tudo, pela oração e súplica. Você sabe a diferença entre súplica e oração? Então me ajuda, Sandrinha. É mais ou menos por aí. Súplica é uma humilhação, é uma, mais do que isso, é uma oração mais fervorosa, mais contundente, um derramar. Humilhação no sentido de derramamento. É um derramar-se, é uma proclamação da dependência de Deus. Olha o que o texto está dizendo, Paulo, dizendo inspirado por Deus. Qual o versículo? 6 e 7.
Não andeis ansiosos por coisa alguma, mas em tudo pela oração, e mais do que oração, pela súplica, e também com ações de graças. Ou seja, Senhor, obrigado por aquilo que o Senhor já fez. Não é? Igual o texto de Mateus. Apresente seus pedidos a Deus, e a paz de Deus, ouça bem isso, e a paz de Deus, que excede todo entendimento, ou seja, que não dá para entender como é que um camarada desse, no meio de um tiroteio na vida, de uma crise tremenda na vida, ele consegue ter paz. Mas essa paz de Deus, ela excede qualquer entendimento. Não dá para entender, mas ela existe, e além de existir, ela acontece. Amém, amados? E essa paz, que excede todo entendimento, guardará o coração e a mente de vocês em Cristo Jesus. Não guardará a mente de vocês em você mesmo. Não guardará a mente de vocês nos problemas que eu e você temos que enfrentar, mas guardará a nossa mente e também o nosso coração, os nossos sentimentos, em Cristo Jesus. Que essa noite nós possamos dar ouvidos à palavra e deixarmos ser levados por ela, para que o Senhor guarde a nossa mente, para que nós deixemos o Senhor guardar a nossa mente e o nosso coração. Feche sua Bíblia, põe em cima do banco, feche seus olhos, vamos orar ao Senhor. O Senhor pode fazer algo especial que a gente não consegue. O Senhor pode fazer algo especial que os profissionais da área não conseguem. O Senhor pode tratar você e a mim. O Senhor pode nos livrar da nossa ansiedade. O Senhor pode mais do que sedar a nossa ansiedade. Ele pode curar a nossa ansiedade. Como, pastor? O Senhor nos dá esperança. Nessa noite eu venho lembrar a você e a mim. O Senhor nos dá esperança. O Senhor nos dá convicção. O Senhor nos dá certeza de que se Ele cuida dos lírios dos campos, se Ele alimenta as aves do céu, que são lindas e diversas, Ele também cuida das minhas e das tuas necessidades, que vão muito além de comida e muito além de roupas. Muito além, irmãos. Eu ouso dizer que eu acredito que aqui não há ninguém que esteja precisando de comida, que não tenha comida em casa, e alguém aqui que não tenha 3 roupas, no mínimo, no seu guarda-roupa. Nós não estamos nus e nem estamos famintos. A nossa falta de roupas, a nossa falta de comida são outras. O que nos causa ansiedade são outras coisas. Mas o Senhor também nos sacia. O Senhor também nos veste. E se você crê nisso, diga aleluia aí, meu irmão. Quero orar por você e por mim. Se você tem vivido dias de ansiedade, dias de opressão, dias de luta contra a sua própria mente, contra a sua própria fé, quero convidar você a pôr a sua mão no seu coração e nós orarmos ao Senhor juntos. Vamos fazer isso? Senhor, nós cremos que o Senhor é poderoso. Nós nos rendemos, Senhor, à tua palavra. A tua palavra, Senhor, é maior do que a nossa ansiedade. A tua palavra, Senhor, é maior do que as nossas crises. A tua palavra, Senhor, ela serve para nos curar. A tua palavra é maior e melhor do que qualquer ansiolítico. Senhor, meu Deus e meu Pai, esta noite, Senhor, que nós saiamos deste lugar com a certeza de que o Senhor continua cuidando de nós, de cada um de nós. Que nós saiamos deste lugar, Senhor, e sabendo que o dia de amanhã não está nas nossas mãos, nem nas mãos da nossa ansiedade, muito menos nas mãos do diabo, mas o dia de amanhã está nas mãos de um Deus amoroso e que cuida de cada um de nós. Senhor, que saiamos daqui, desta noite, com a certeza de que o Senhor falou conosco, e que o nosso sono, que a nossa noite, seja uma noite diferente. Seja uma noite aliviada, seja uma noite consolada, seja uma noite reanimada, no sentido de deitarmos a cabeça no travesseiro e lembrarmos que o Senhor cuida de nós, melhor ainda do que cuida maravilhosamente bem das aves do campo, maravilhosamente bem dos lírios do campo.
Senhor, abençoa-nos, guarda o nosso coração, que o nosso coração esteja guardado em Ti, em nome de Jesus. E recebamos, meus irmãos, a bênção do Senhor, que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que o amor de Deus e a paz de Deus, que excede todo entendimento, que a presença, o trabalho, o consolo, o estímulo que o Espírito Santo pode dar e faz e dá, esteja sobre vós, irmãos, sobre todo o povo de Deus, espalhado pela face da terra, hoje e para sempre, e que você possa dizer amém, se você concorda, você possa aplaudir o Senhor, que cuida da sua vida e em quem nós confiamos. Glória a Ti, Jesus. Glória a Ti.